Enfim, depois de tantos pedidos, chegou o dia dele, o Asus RT-AC59U, um roteador que eu considero um dos melhores em sua categoria, na mesma faixa de preço ali, por volta de R$ 300. Hoje, no momento, ele está custando um pouco mais do que isso, mas ele tem especificações bem legais, entre elas eu posso citar aqui o suporte a Dual One. Sim, o roteador nesse valor te permite chegar com dois links de internet aqui. Você pode ter contratado internet de dois provedores diferentes aí e ligar tudo nele, que ele vai gerenciar isso para você. E também tem porta USB 2.0, que vai transformar o seu roteador em um servidor de arquivos. Mas é claro que ele não é perfeito. E vamos ver tudo nesse vídeo, como temos costume aqui, né? Um review bem completo. Então, se você está chegando agora no canal e ainda não faz parte, aproveita e se inscreve aí e vamos nessa. E antes de mais nada, se ao final do vídeo você tiver interesse em adquirir esse roteador, os links vão estar aqui na descrição do vídeo. Sempre procure os melhores preços nas lojas mais confiáveis e comprando através desses links você ajuda muito o canal. O RT-AC59U da Asus é um roteador com 4 antenas dual band e em 2.4 GHz no padrão N ou Wi-Fi 4 ele pode chegar até 600 megabits por segundo e isso também é um diferencial frente aos seus concorrentes e em 5 GHz no padrão AC ou Wi-Fi 5 pode chegar até 867 megabits por segundo. E como eu sempre gosto de explicar isso para vocês, isso é um valor teórico de acordo com o protocolo, é bem provável que você não vai alcançar isso em velocidade de internet nos seus dispositivos. Mais próximo disso que você vai chegar é em transferências de arquivos, por exemplo, na sua rede local sem fio. Ele conta com um processador MIPS de 775 MHz, 16 MB de memória interna, né, memória flash, e 128 MB de memória RAM. Possui MuMIMO, a capacidade de se comunicar com múltiplos usuários ao mesmo tempo, e também tem Beamform, ele consegue concentrar o sinal para cada dispositivo individualmente e assim melhorar a conexão entre roteador e cliente. Entendido tudo isso, vamos tirar ele da caixa, né, fazer o unboxing e ver o que temos aqui. Aqui na caixa já temos o destaque falando que é um roteador gigabit, e sim, é um produto que vai atender planos acima de 100 MB de velocidade, mas é claro que ele atende muito bem planos abaixo também. Mais alguns detalhes aqui atrás, mostrando todas as vantagens, inclusive aqui o aplicativo da Asus, que daqui a pouco a gente vai ver melhor também sobre isso. Vamos lá, abrir. E de cara aqui temos o guia de instalação, o manual, que parece até um livrinho, ó. Vários e vários idiomas, a Asus é uma empresa global e esse modelo de roteador está presente em vários países, né? E aqui temos um panfleto aqui referente à garantia. A Asus te dá um ano de garantia nesse produto. Temos aqui a fonte, que inclusive é de 12 volts, 1.5 ampere, sendo assim ela é de 18 watts. E temos um cabinho de rede aqui também. Não tem nada escrito nele aqui, mas eu acredito que seja um cabo de categoria 5E. E aqui está ele, com um design bem bonito. Olha só, vamos tirar essa caixa daqui. Aqui em cima tem um efeito que parece aço escovado, né? Só que aparentemente é um plástico. Temos esse efeito aqui também, que deixa o roteador bonito. Ao manuseá-lo ele aqui, dá para perceber a boa construção, o bom acabamento. As 4 anteninhas, olha só que bacana. Aqui é onde os LEDs indicadores irão acender. 4 portas LAN para você distribuir essa internet. Mas se você for usar dois links, uma dessa aqui também vai se transformar em uma WAN. E a porta WAN por padrão também, onde você vai receber aqui o cabo de internet. Um botão para você ativar ou desativar o WPS. A porta USB que também serve como WAN, tá? Caso você queira utilizar um modem USB 4G, funciona também. Lugar de encaixar a fonte e um botão de liga e desliga. E por fim, temos um botãozinho escondido aqui também, que é uma vantagem, o reset, que evita das pessoas resetarem sem querer. Aqui embaixo nós temos informações do roteador para acessar e configurar ele, algumas entradas de ar nas laterais e aqui a possibilidade de pendurar na parede através de parafuso. De fato, é um roteadorzinho bem completo. Eu já vou ligar o cabo que eu recebo a internet aqui na porta WAN, essa azulzinha, e aí a gente já faz a configuração básica. Você pode também utilizar um cabo aqui na porta LAN e levar até o seu computador para fazer essa configuração, tá? Vamos começar com o aplicativo e depois a gente chega lá no PC também. O roteador já está aqui ligado, vamos lá. Acompanha aqui, galera. O primeiro passo é nos conectarmos à rede gerada por ele. Eu já consigo ver aqui, ó, que é Asus_08.
só tocar e digitar a senha que está embaixo dele. Conectado, agora a gente pode ir lá no aplicativo da ASUS, que é esse aí. É só você pesquisar na Play Store ou na App Store. Eu vou abrir, vamos aceitar. Lembrando que você nem precisaria de aplicativo para fazer essa configuração, tá? É só acessar um navegador de internet, digitar o IP do roteador, como a gente vai fazer daqui a pouco ali no computador. Então, beleza, eu vou configurar meu novo roteador. Então, aqui eu já sei, né, que é um RT. Então, a primeira opção, pode permitir durante o uso. E olha aí, já encontrou o roteador. É só tocar para conectar. Os dados para acessar as configurações do roteador também estão embaixo dele. Pelo que eu confirmei aqui, por padrão, é admin, admin. Depois a gente altera isso. Bom, aí de cara já pediu para a gente alterar, né? Eu vou colocar só de teste aqui. Então, eu vou colocar admin 123. Coloque uma senha mais difícil e, de preferência, altera também o nome de usuário. Ok, fazer login. Pronto, pessoal, olha só que bacana esse aplicativo da ASUS, né? Eu já elogiei bastante no vídeo que eu fiz do roteador gamer, do AX82U. E que além de ser um aplicativo, assim, muito interativo, bonito, ele nos permite fazer muitas coisas. Como, por exemplo, ó, de cara que eu já consigo ver um tráfego em tempo real. Mas vamos fazer o seguinte, ó, eu vou clicar aqui em configurações. Tem vários atalhos aqui no aplicativo, né? Aqui, ó, esse sinal de wireless aqui, se eu tocar aqui também, eu já caio naquela tela para alterar as configurações do Wi-Fi. Aqui embaixo, ó, dispositivos, eu vejo todos os dispositivos conectados. Atualmente é só o meu S20. Tem a opção aqui de família para fazer um controle melhor aí de todo mundo que conecta no meu roteador. E vamos aqui para configurações e aí a gente vai repassando aqui todas elas. E vocês viram que eu só conectei o cabo na WAN e já está tudo funcionando, né? Por quê? O meu provedor já entrega as configurações tudo automático. Então, na parte da WAN, ele já entendeu que era isso e deixou lá em IP dinâmico e já pegou as configurações corretas e está funcionando. Mas se você utilizasse configuração PPPoE, iria pedir nome de usuário e senha. Isso, essas credenciais, é o seu provedor que te passa. Se você não tem anotado, você teria que entrar em contato com eles. Mas só para a gente ter uma ideia aqui, ó, na parte da WAN, ficou DHCP. DHCP e IP dinâmico, mesma coisa. Então tá ok, mas eu tenho a opção também de alterar para PPPoE ou IP estático. Aqui também tem a opção de encaminhamento de porta e configuração de DNS. Posso setar um DNS manual se eu quiser. Bom, configuração rápida já foi feita, diagnóstico, algumas ferramentas que vão te auxiliar no dia a dia, o controle dos pais, ó, eu posso ativar, e aqui em agendar bloqueio eu posso adicionar o dispositivo conectado, definir o dia que vai bloquear, vamos supor, ah, é domingo de 5 a 6, aí eu ativo aqui esse bloqueio. Eu vou desativar, que eu não quero fazer nada disso. QoS, olha só, limitador de largura de banda, mas eu preciso habilitar algo primeiro. Então eu vou aqui em ir, seleciono o meu dispositivo e ativo o limitador de largura de banda. E aí eu coloco qual é a velocidade que eu quero limitar aqui para ele. E eu vou conseguir fazer isso com todos os dispositivos conectados nesse roteador. As opções de USB fica aqui também, ó. FTP, posso habilitar, compartilhamento para rede local. Aqui em Wi-Fi, a opção de compartilhar ou configurações sem fio, ó, vamos lá. Vamos alterar isso aqui, nome, eu vou colocar Max Dicas, a senha, essa é a senha padrão, vamos colocar outra senha aqui. Como sempre, só de testes, então vai ser canal Max Dicas. Aqui, infelizmente, não temos WPA3, né, então vai ficar em WPA2 mesmo. Ativar o rádio, ok, agora a rede 5 GHz. Vamos colocar aqui Max Dicas 5 GHz. Infelizmente, aqui também não temos a função Smart Connect, né, que une essas duas bandas e o dispositivo se conecta na melhor delas automaticamente. A senha aqui também vai ficar canal Max Dicas. Ok, configuração básica feita na rede Wi-Fi. Vamos aplicar. Agora eu vou precisar me conectar novamente ao roteador, né, que eu mudei de nome. Max Dicas, cadê? Ele tá aplicando ainda. A de 2.4 apareceu primeiro. Vamos nos conectar nela então. Conectado. Opções de LAN, que na verdade é para vincular o IP. Eu posso definir, por exemplo, qual IP o meu smartphone vai pegar toda vez que se conectar. Só vincular com o Mac dele. Olha para você ver, ó. Selecionar por lista de dispositivos. Aí eu seleciono esse carinha aqui, defino o IP para ele e pronto aí, ó. Clientes VPN. Aqui, pelo que eu entendi, eu só consigo visualizar os clientes porque para adicionar ou editar eu tenho que acessar pelo computador. Daqui a pouco a gente chega lá. Informações do roteador, sobre o roteador, monitoramento do sistema. Olha só que massa. Então aqui eu já estou usando, ó, 67% da RAM, a CPU está em 80%, mais algumas informações sobre o meu roteador. E chegamos na parte de atualização de firmware. Se eu não me engano, eu já atualizei, mas vamos verificar. Verificou,
Vamos lá, atualizar. Deseja atualizar o firmware agora. Ok. Então temos uma atualização aí para ser feita. Vamos lá atualizar ele. Prontinho. Agora sim. E aí temos aqui ó, ainda configurações do sistema. Como por exemplo, você pode ver que no modo de operação, ele está como roteador, né? E a gente tem o Access Point. O famoso AP, onde você precisa de um outro roteador antes dele. Ele apenas estende a rede do primeiro roteador. Já tem até vídeo no canal falando sobre isso. E não temos aqui a opção de repetidor sem fio. Já chegando ao final, temos ferramentas da rede. A ferramenta Wake on LAN. Se tiver com um PC conectado via cabo, você consegue acordar ele do sono, né? E isso acontece de forma remota, tá? Então é só clicar aqui no mais e adicionar o dispositivo, o computador. Por fim, apps relacionados. Temos aí, por exemplo, o iCloud, que inclusive eu fiz uma demonstração com o AX82U. Basicamente é isso que eu tinha para mostrar aqui para vocês. Vamos lá então e continua acompanhando aí, galera. Aqui no PC temos duas opções para acessar as configurações dele. A primeira é digitar aí, falando no português, né? router.asus.com, ou é só digitar o 92.68.50.1. Vamos colocar aqui o nome de usuário e senha, que já adicionamos, né? Beleza, já posso colocar o português. Esse é o sistema da Asus, muito completo também. Vamos explorar algumas coisas aqui, mas eu já adianto que eu não vou detalhar tanto porque eu já detalhei no vídeo do outro roteador que eu tô falando aqui desde o início. Aqui então já posso alterar as configurações da rede, tanto em 2.4 quanto em 5 GHz, e eu tenho aqui um status do sistema. Eu vejo utilização da CPU, da memória RAM e também das portas conectadas. Ó, LAN 3 está conectado e a WAN está conectada. É aqui também que eu já vejo os clientes conectados e a porta USB, ó, que eu acabei de conectar o meu HD. Inclusive tem ferramentas aí, ó, de scanner de saúde do HD, se eu quiser fazer isso aqui. Então estamos aqui em mapa de rede, já passando para a rede hóspede, eu posso criar, ó, tanto em 2.4 quanto em 5 GHz, uma rede para convidados. Na verdade, posso criar até 3 de cada banda. Então é só eu ativar, colocar as configurações desejadas, se vai ter acesso ilimitado ou não, qual é o tempo, acessar a intranet, deixa desativado para os convidados não acessarem a sua rede local, e você pode também habilitar o filtro de MAC, então você só vai aceitar nessa rede quem estiver com o MAC listado aqui. Próxima opção, gerenciador de tráfego. Então aqui eu posso habilitar, aqui eu tenho o QoS tradicional, posso definir aqui quantos mega eu quero que ele transmita, ou se eu vier aqui em limitador de largura de banda, eu vou determinar o alvo. Eu venho aqui e seleciono o cliente que eu quero limitar. Coloco quantos mega de download e upload. E além disso eu tenho aqui ó, monitor de tráfego. Por exemplo, ó, confio, vou colocar, vou abrir aqui um vídeo do YouTube do meu canal. Olha o consumo acontecendo. Olha o pico que deu aqui, logo quando eu abri o vídeo. Aqui em controle dos pais, aquela configuração padrão mesmo. Venho aqui, seleciono o dispositivo, adicionar. E aí eu determino as regras aqui, ó. Os dias da semana, horário e ok, confirmo. E aí se eu vou permitir ou negar. Do jeito que tá aqui, eu tô negando tudo. Então quando eu clico, eu estou permitindo. Então eu estou permitindo aqui, ó, na terça-feira, nesse horário aqui, eu estou permitindo que esse dispositivo que eu selecionei lá no início, né, o S20, tenha acesso à internet. Show de bola. E aí chegamos na parte da USB. Ó, bem legal aqui, eu consigo compartilhar arquivos através da internet, consigo também na minha rede local e utilizar aqui também, ó, aqueles modemzinhos 3G, 4G, é só habilitar aqui. Ele vai entrar aí na parte de WAN. Eu acredito que poucas pessoas hoje no Brasil utilizam isso aqui. Aqui em Media Server, pode instalar no seu HD ou pendrive, o meu já está instalado. Temos aqui a opção de habilitar o servidor iTunes para usuários Apple. Aqui em iDisk, você pode configurar um DNS dinâmico, né, no meu, e usar o serviço da Asus, asuscom.com, coloquei Max Dicas, e acessar via FTP. E aqui em centro de servidores é necessário habilitar também, né, o compartilhamento aqui tanto para a rede local quanto FTP. E dá todas as permissões aqui, ó, permissões de leitura e escrita, ok? Você faz o seu controle aí. Partindo para a aba rede sem fio, aqui sim vamos ter configurações mais avançadas, como por exemplo a largura de banda. Então o máximo que esse roteador tem de largura de banda em 5 GHz é 80 MHz. Aqui na largura do canal está automático, então pode ser que atinja os 80 MHz, mas eu quero garantir isso,
porque tendo uma maior largura de banda, eu vou conseguir passar mais dados e vou conseguir mais velocidade. E aqui no canal eu vou utilizar um aplicativo para analisar e escolher o melhor canal. Aqui, por exemplo, ele citou que o 149 é um bom canal. Vamos colocar ele então. E é só salvar, aplicar. Partindo para a rede 2.4 GHz, e aqui também nós vamos selecionar 40 MHz, que é uma largura maior, vai passar mais dados. Tem um vídeo que eu explico sobre isso aqui, tá? 40 MHz, eu consigo passar mais dados, mas também posso sofrer mais interferências em 2.4 GHz. E canal também, mesma coisa. Analisar aqui, de acordo com o aplicativo, o 8, 9, 13 e 14 são os melhores. Então eu vou colocar aqui o 9. Sempre falo do 1, 6 e 11, né? Mas pelo que eu vi aqui, tem muitos roteadores aqui no prédio com esses canais. E vamos aplicar. Ok? Aí aqui em cima tem o WPS, vamos desativar. Já comentei isso aqui várias vezes, há uma falha de segurança no protocolo que era para ser de segurança WPS, mas não tem nada de segurança aqui. A próxima opção agora é WDS, que vai fazer aquela ponte sem fio. Ele explica aqui, né, que permite que o roteador se conecte a outro, e esse WDS também pode ser considerado um modo repetidor. Em breve vou trazer um vídeo atualizado mostrando como configurar um roteador como repetidor, então eu vou trazer aqui todas as marcas e explicar todos os detalhes possíveis. E aqui nessa aba profissional em 2.4 GHz, não tem muito o que fazer aqui. Temos a opção aí que eu vi aqui de roaming. Eu até achei que poderia ser algo relacionado à rede Mesh, mas aqui não temos iMesh, tá? Tecnologia Mesh da ASUS, que é esse Roaming Assistant. Mas pelo que eu entendi, ó, se eu habilitar, eu consigo definir o nível de sinal que eu quero manter uma conexão ativa em 2.4 GHz. Por exemplo, quando meu dispositivo, por exemplo, chegar a menos 70 dBm, ele não vai mais ficar conectado. Dessa forma, eu não vou forçar tanto o roteador. Então, assim, algumas configurações mais avançadas, se você entender um pouco mais, você pode ir testando aí, isso aí com o tempo. Agora, em 5 GHz, aí as coisas já mudam. Ó, temos aqui, por exemplo, o Mumimo, habilita se estiver desabilitado, e também configuração referente a Beamform, pode habilitar caso esteja desabilitado. Tava em inglês, pessoal, coloquei em português aqui, ó, só para vocês verem a diferença, mas as duas últimas opções aqui são relacionada ao Beamform, tá? E outra coisa que eu vi aqui também, pelo que eu entendi, ó, uma programação aí para você habilitar o Wi-Fi. Eu acredito que isso aqui seja geral. Então, se você habilitar, você pode programar quando você quer, ó, que ele funcione ou não funcione. Tá vendo? Posso desmarcar. Eu estou desmarcando, então nesses horários aqui, dias, não vai funcionar. Beleza? Basicamente, é isso que nós temos aqui na parte de rede sem fio. Agora vamos para a LAN. Aqui em LAN temos a opção de alterar IP, opções aqui também relacionadas a servidor DHCP, opções para você ter um melhor gerenciamento aí da sua rede, você pode atribuir os IPs que você quiser e etc. Temos aqui configurações de rota, configurações de IPTV, aqui temos inclusive alguns perfis de ISP, acredito que os principais aí no mundo inteiro. Quando o ISP, ele além de internet, ele fornece também outros serviços. Bom, já caímos aqui então na WAN. Aí tem aquela configuração básica, com todas as configurações aí referentes ao WAN, bem completinho também, padrão ASUS. E aí, ó, Dual WAN, posso habilitar. E eu tenho a WAN principal no roteador e eu defino a WAN secundária. Vai ser USB ou vai ser uma porta LAN? E eu defino qual das portas LAN será uma porta WAN. Olha que massa isso aqui, né? E aí eu tenho a opção de failover, que basicamente, quando uma internet falhar, a outra já começa a atuar instantaneamente. Mas eu tenho outra opção aqui também, que é bem legal, que é o balanço de carga. Então esse balanço de carga, ele vai otimizar recursos e maximizar o resultado, né? Então você vai conseguir ter um melhor desempenho na WAN. E aí, pessoal, o bacana da ASUS também é que ela explica tudo. Então tem coisas que eu nem vou mostrar aqui, mas que tá tudo bem explicadinho para vocês. Olha só, te dá quase que uma aula aqui explicando tudo para você. Então, ó, vamos adicionar aqui um perfil. Lista de jogos famosos. Ah, isso aqui que eu queria saber se tinha. É, tem pouca coisa, né? Mas já tem algumas coisinhas aí, como por exemplo, aí, ó, Counter-Strike. Então ele já traz todas as configurações para você, só selecionando o jogo. Qual a porta que é, define o IP interno, né?
e por aí vai. Se não tem seu jogo aqui, pesquisa aí qual porta que é necessário utilizar e você vai conseguir fazer também o redirecionamento. Bom, chegamos aqui na parte de configurações IPv6, tem tudo aí também para você configurar. Não posso afirmar quando, mas em breve vou tentar trazer um conteúdo aí também sobre IPv6 para vocês, ok? E aí chegamos na parte VPN, tenho aqui configurações tanto de servidor VPN, né? Aqui em detalhes está geral, mas eu posso selecionar, por exemplo, configurações avançadas. E tenho também aqui, ó, cliente VPN. Próxima opção é Firewall. Claro que já vem ativado por padrão. Eu posso habilitar algumas proteções a mais, como DOS. Aqui embaixo tem a opção de aplicar algumas regras. Filtro de URL. Ele até te deu um exemplo, ó, XXX. Todos os links que tiver XXX, não vai conseguir. Você não vai conseguir acessar. E aí você lança na lista negra e ninguém acessa, né? Filtro de palavra-chave, que também pode fazer esse filtro por palavra. E filtro dos serviços de rede. Então, olha só, é muita coisa que você pode controlar, galera. Administração. Temos aqui o modo de operação, né? Por padrão, roteador. Access Point, né? O AP. E esse Media Bridge, que para mim é novidade, eu não conhecia. Você precisa de um outro roteador, um outro RTAC59U para fazer isso aqui. E ele se transforma aí, né, numa ponte de mídia. É algo que eu preciso explorar mais. Olha só, pelo que a imagem mostra aqui, seria uma espécie de repetidor, né, focado em mídia. Como eu precisaria de um outro roteador aqui, não tem como eu explorar mais isso aqui e trazer para vocês. E sistema, tudo relacionado a sistema aí. Alterar senha de gerenciamento, atualização de firmware, nós já atualizamos, configurações de restauração, onde você vai fazer backup ou restaurar, e já chegando ao fim, registro do sistema, tudo que foi feito no sistema em relação à configuração, você vê um histórico aqui. E ferramentas de rede para testar aí tempo de resposta, traçar rota, aba aqui também do Wacom LAN. E é isso, galera, falei que não ia demorar tanto aqui, mas não teve jeito, né? São muitas, mas muitas opções de gerenciamento. Se você é um usuário que está aprendendo agora sobre redes, quer aprender mais, vale muito a pena ter um roteador da ASUS em casa para configurar, fazer vários testes, ou mesmo se você já é um usuário mais avançado, você também vai curtir muito esse sistema aqui. Bom, vamos aproveitar que já estamos aqui no PC e bora fazer um teste via cabo, né? Já até tinha feito um aqui, ó. Mas vamos lá de novo. Vale ressaltar que eu tenho outro roteador aqui na rede, tá? Com vários dispositivos conectados. Então deu 817 em download e vai dar até mais do que isso em up, né? Atualmente estou fazendo mais download aqui na rede. 904. Show de bola! E esse é um serviço da Click Internet Fibra Ótica, o meu provedor, sempre indico aqui. Presta um ótimo serviço, se você mora em Caratinga, Minas Gerais ou região, vale muito a pena, viu? Agora é hora de testar essa máxima velocidade sem fio. Vou começar aqui com o meu smartphone Android, o S20 FE, e depois eu faço no iPhone 11 e também na plaquinha de rede sem fio no PC AX200 da Intel. Vamos lá então, acompanha aqui comigo. Primeiro será na rede de 2.4 GHz, vou me conectar aqui, Max Dicas conectado, vamos lá. E olha só, 82 mega praticamente de download e 77 em upload. Agora conectado na rede de 5 GHz, vamos lá. E olha aí, acima de 500 megabits por segundo, bateu 547 em download e 437 em upload. Vamos agora fazer esse teste nos outros dispositivos e vocês conferem aí o resultado. No iPhone 11, em 2.4 GHz, eu consegui 80 megabits por segundo em download e 92 em upload. Enquanto em 5 GHz, foi 532 mega em download e 485 em upload. Aqui, em relação ao S20, o iPhone saiu na frente. Agora, quando o teste foi na plaquinha de rede sem fio, aí não teve para ninguém, né? Ela superou os dois smartphones, como você está vendo aí nos resultados. Bom, e se você acompanha o canal, você deve lembrar como eu mostrava aqui os testes, né? Recentemente passei por uma mudança, depois inclusive vou trazer um vídeo aqui mostrando meu novo estúdio, e aí eu resolvi também dar um upgrade aí na planta do apartamento. Fiz isso em 3D e agora a gente consegue entender melhor os resultados. Então, saindo do meu estúdio, o primeiro teste foi no quarto, que fica aí aproximadamente 7 metros em linha reta. E como vocês podem perceber aí, se a gente for fazer uma linha reta, nós vamos ter duas paredes como barreira. Só que temos a estrutura desse outro quartinho aí também,
que deve influenciar. Então aqui, em 2.4 GHz, e a partir de agora eu vou começar a falar Wi-Fi 4, Wi-Fi 5 e Wi-Fi 6, para a gente fixar isso melhor, o iPhone se saiu na frente com 72 MB em download e 68 MB em upload. Já no Wi-Fi 5, o S20 FE teve um melhor resultado, com 338 MB em download e 233 MB em upload. O próximo teste foi na sala de TV, que fica aí aproximadamente 9 metros do roteador. Apesar de estar mais longe, mas fazendo aí uma linha reta, nós vamos ter apenas uma parede como barreira. Tem até um banheirinho aí no canto que pode interferir em alguma coisa, mas no geral não tem tantas barreiras assim. E aí, no Wi-Fi 4, o S20 se saiu melhor, com 54 MB em download e 54 MB em upload. Já no Wi-Fi 5, o iPhone se saiu melhor em download, com 367 megabits por segundo, mas em upload, o resultado melhor foi do S20, com 266 megabits por segundo. E por fim, eu fiz um teste aí na área de serviço, que em linha reta fica aí aproximadamente 12 metros do roteador e temos mais paredes, mais barreiras nesse teste aí. No Wi-Fi 4, eu consegui 20 MB em download no iPhone 11 e o S20 FE levou a melhor em upload, com 13 megabits por segundo. Já no Wi-Fi 5, aí não teve para o iPhone 11, eu consegui 197 MB em download e 69 MB em upload. Então veja, aqui o intuito não é mostrar para você qual smartphone é melhor, pois o nosso foco aqui é o roteador da ASUS. Mas isso é bacana para a gente entender que depende muito de cada smartphone. Pode ser que o chip de um vai trabalhar melhor do que o outro com o chip do roteador. Ou como vocês viram aí também, né? Dependendo da distância, o conjunto ali, né, de chipset, placa de rede, vai se sair melhor em uma distância do que outro. E é assim que funciona. Esses testes são para a gente ter uma ideia do que esperar desse roteador. Agora, não queira obter os mesmos resultados com smartphone de entrada ou intermediário. Ok, galera? Que fique bem claro isso aqui. Para finalizar os testes, pessoal, é o seguinte, conectei aqui, ó, 17 clientes nesse roteador. Então tem duas TVs, uns 5 a 6 smartphones, tem dispositivos de casa inteligente, o computador, notebook e todos possíveis eu coloquei vídeo para rodar, algum serviço de streaming. E vamos ver como o roteador está se comportando, ó. A CPU tá bem tranquila, ó, 2%, 16%, tem muito processamento aqui ainda, tá bem fichinha pro roteador. A memória RAM que nem tanto, né, tá batendo aí quase 80%, mas ainda tem espaço aqui. E se a gente clicar aqui, ó, lista de visualização, olha que massa. E aqui eu consigo ver todos que estão também em 2.4 GHz, em 5 GHz, e aqui olha só que bacana. Eu consigo ver aqui, ó, a taxa de transmissão e recepção em megabits por segundo de todos os dispositivos. E assim, tá tudo rodando perfeitamente bem, tudo na qualidade máxima. É o máximo que eu tenho aqui no momento para testar, mas já dá pra gente ter uma noção, né? Bom, qual a conclusão que eu cheguei do ASUS RT-AC59U? Começando aí da construção dele, né, que por sinal é bem construído, tem um design muito legal. O hardware é bem equilibrado, bem completinho por sinal, né, porta USB, as quatro portas LAN, botão para ligar e desligar, reset separado, vários LEDs indicadores. Então assim, bem equilibrado, bem completinho. Em relação ao sistema, como vocês viram, a ASUS também não decepciona. É um dos sistemas aí mais completos do mercado. Te dá muitas opções para gerenciar o seu roteador. O aplicativo também não fica para trás. Então se tem uma coisa que não podemos negar é que o software da ASUS é show. Mas falta algumas pequenas coisinhas, né? Como por exemplo a função Smart Connect, que é uma função que eu particularmente gosto bastante, em que o roteador ele basicamente unifica as bandas, né? As duas são emitidas com o mesmo nome e aí os seus dispositivos determinam qual será a melhor opção ali no momento, se é 2.4, dependendo da localidade, da distância que estiver do roteador, se é 5 GHz, se estiver mais próximo. E isso é algo que eu prezo, um roteador que tem a função de conexão inteligente e que essa função funciona bem, facilita muito a nossa vida, ajuda demais. Pois assim, a gente sempre extrai do roteador a melhor rede ali, o melhor que ele pode nos oferecer no momento. Outra coisa que eu senti falta aqui foi do iMesh, a tecnologia Mesh da ASUS, que permite ligar vários roteadores e formar uma única rede. Já falei muito sobre redes Mesh aqui no canal, se você não conhece, depois pesquisa aqui no canal que tem um vídeo só falando sobre isso. Mas essas duas coisas que eu senti falta aqui, eu acredito se a ASUS quiser, ela pode lançar uma atualização e incluir isso aqui no AC59U. Eu acredito que o hardware dele aguente, pelo menos um Smart Connect, isso é tranquilo.
A iMesh eu não tenho tanta certeza, até porque o único modelo que eu tô lembrando aqui agora, o concorrente dele, que tem mesh, ele mesmo não funciona se eu ligar dois, três roteadores. Eu preciso comprar um repetidor mesh. E a gente sabe que os roteadores melhores do mercado, os mais tops, que tem tecnologia mesh, como por exemplo modelos da ASUS mesmo, que inclusive já trouxe aqui no canal, eles podem criar rede mesh, eu posso ligar dois, três no mesmo roteador que eu vou construir uma rede mesh top. Então existe isso hoje no mercado. Os melhores roteadores, aqueles que, digamos, que formam uma rede mesh bacana, eles mesmos podem formar essa rede, né? Eu posso comprar, adquirir outros modelos do mesmo, ou até outros roteadores da mesma marca, que eu vou conseguir formar a rede mesh. Mas tem algumas empresas no mercado também que estão lançando repetidores que, na minha opinião, tem um desempenho um pouco inferior e que forma essa rede mesh com os roteadores. Então, indo direto ao ponto, sobre a conexão inteligente, podemos até colocar o mesmo nome na rede, senha, não é o mais correto, o ideal é trabalhar outras coisas no roteador para que isso funcione bem. Se eu não me engano, tem alguma coisa ali no sistema que a gente pode alterar e tentar mexer nisso. Mas não é todo mundo que vai conseguir fazer isso, então acredito que vale a pena sim a ASUS colocar aqui, e não deve ser difícil para eles fazer isso numa atualização. E sobre a rede mesh, se tivesse aqui, ok, seria o roteador perfeito, mas se a ASUS não incluir, tudo bem, porque a gente sabe que aí no mercado, roteadores nessa faixa de preço, nesse nível, não tem uma rede mesh também 100%, mil maravilhas. E só uma última coisa que eu já estava esquecendo, mas já comentei nesse vídeo também, é em relação ao WPA3, o novo padrão de segurança para redes Wi-Fi, que também não está presente aqui no roteador. E que eu acredito também, se a ASUS quiser, ela pode incluir isso em uma atualização futura. E assim, pessoal, esses três últimos pontos que eu comentei aqui, para muitos de vocês, isso não vai fazer diferença alguma. Eu estou comentando porque, de fato, estou fazendo uma avaliação bem criteriosa. E se vale a pena ou não você adquirir, com certeza, é aquilo que eu falei lá no início, estamos aqui diante de um dos melhores roteadores nessa faixa de preço, nesse nível, e pode comprar que, na minha opinião, dificilmente você vai se arrepender. Mas me fala aí o que você achou disso tudo, dos testes, se gostaram dos novos testes, do novo formato aqui no canal, deixa aqui nos comentários depois. E claro, se curtiu esse vídeo, não esquece de sapecar aquele like aí, deixar o seu joinha e se inscrever aqui no canal ativando o sininho para não perder nenhuma novidade que mandamos por aqui. E compartilha esse vídeo aí também, além de fazer parte do canal, divulgue o nosso trabalho aí pra gente crescer e conseguir alcançar e ajudar outras pessoas. Lembrando que o link para compra está aqui na descrição. E ó, posto muita coisa também lá no meu Instagram, então me segue nas outras redes sociais e acompanha o meu trabalho mais de perto. Se você quiser entender um pouco mais sobre esse mundo aí de redes, de computadores, Wi-Fi, clica aqui em cima, ou para ver outras revisões de roteadores, é só clicar aqui embaixo. Eu sou o Max e essa foi mais uma dica para vocês.